visitação. Uma certa desigualdade de tratamento conferida às figuras levou a admitir-se a possibilidade de a obra ter sido intervencionada por mais de uma mão, contrariando o texto evangélico que afirma que Maria entrou em casa de Zacarias, onde decorreu a saudação. A cena desenrola-se no exterior da casa, onde Isabel saiu para receber a mãe do Senhor. Destacando-se de uma longínqua paisagem fundeira, onde são perceptíveis algumas arquiteturas clássicas, surgem duas figuras femininas que se cumprimentam cerimoniosamente. O pintor revela sensível à diferença de idades das mulheres, cujos rostos, de finas velaturas translúcidas, denunciam um mestre que atingiu já um claro entendimento dos valores cromáticos e pictóricos. É aqui que reside uma das maiores virtualidades da obra.